eu vou direto para a concentração da União Cruz Maltina. Qual é a novidade aí? Boa noite, Mônica. Pois é, a União Cruz Maltina é a próxima escola a entrar na avenida. Já está todo mundo a postos aqui. Vem saudar, né, o grande pai Santana. E eu estou aqui com o filho dele, Roberto Santana, ex-Bola 7. É, Roberto, qual o sentimento aí de contar a história do seu pai? A escola vai falar muito da questão da crença religiosa dele, né? Se você puder contar um pouquinho pra gente essa questão do enredo. O enredo ficou muito legal, eu gostei muito, porque vai falar da crença, do que meu pai acreditava realmente, e que eu acredito, e tá, é uma coisa que tem que ser colocada, porque a intolerância religiosa está muito grande. E a gente colocando essas coisas, isso diminui um pouco com isso. E a família ficou muito feliz, eu estou muito feliz com isso, sabe? É uma honraria pra gente isso. Lembrar do meu pai, que não foi nenhum jogador de futebol, não marcou gol, mas é o cara que todo mundo gosta, todo mundo se lembra do pai Santana, essa figura maravilhosa que foi meu pai. Você que estava também aí nos barracões, né? Conta pra gente como é que estava o clima nos ensaios e qual a expectativa, a energia para desfilar aqui hoje. Sim, a expectativa é muito grande. Os ensaios, sabe? Apesar, o último ensaio foi até o dia que caiu aquele temporal. Mesmo assim, as pessoas foram lá, ensaiaram. Aí depois que foi cancelado, porque as ruas em volta de São Januário ficaram cheias. Mas o pessoal foi lá ensaiar, eu achei aquilo muito legal. É isso aí, Mônica. União Cruz Maltina está aqui já na expectativa, mesmo com chuva, ensaiando. E já aposto para entrar daqui a pouquinho. Voltamos com vocês.